Flávia e Marcos moram em Cotia e não têm filhos. Ou melhor, não têm filhos humanos, porque animais são mais de 400. No santuário Rancho dos Gnomos, eles recebem, recuperam e protegem bichos que foram vítimas de maus tratos. O leão Will vivia confinado numa pequena jaula no circo. Quando chegou ao santuário e tocou a terra pela primeira vez, parecia até criança. Além de todo o trabalho de alimentar e manter tantos animais saudáveis, o casal ainda tem tempo para despertar a consciência nos seres humanos. Infelizmente, né? Pessoas que olham para o animal como um objeto, né? E tratam ele de uma forma totalmente inadequada. Quais são os principais problemas hoje no Brasil com relação a maus tratos a animais? Nós estamos trabalhando fortemente hoje na questão de animais em circo, né? Essa crueldade que acontece nos bastidores. Animais mutilados, animais com fraturas, né? E também existem outras atrocidades acontecendo hoje, que é a questão de rodeio, vaquejadas, enfim, rinhas, né? Rinha de galo, de cães. Então existe um amplo trabalho em relação aos maus tratos aos animais. Tanto carinho é retribuído. Olha como o leão Darshan adora o Marcos. Vira um gatinho. A Juba ele não tem porque foi castrado. Ele foi recebido de braços abertos, né, com muito carinho. E acho assim, ele percebe isso, né? E ele retribui dessa forma. Então, em qualquer local que esteja no recinto, eu chamo ele, ele corresponde e vem. Né, menino? E fico perto, fala. E o Bengalinha, um belo tigre de bengala, mostra que é fã de futebol e dá um show com a bola. O que eu não sabia é que o Bengalinha quer marcar território. Ele vai fazer xixi na gente. Ele fez xixi em mim. Ele tá marcando o território. Um cheiro de xixi de tigre é uma maravilha. Por essa ninguém esperava, né? Na vida real, Silvia, Marcos, Cláudia e Rubens mostram que palavras não são necessárias para entender os animais. Na luta pelo bem-estar dos bichos, eles provam que esse amor incondicional vai só crescendo com o tempo e vence qualquer obstáculo. Um sentimento de missão cumprida, né, com esses animais. Nós estamos trabalhando para eles e por eles, né? Então é muito bom você perceber que eles estão fora da crueldade.